بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واللاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, o jejum é maior do que o salati. O jejum é maior do que qualquer outra ação dentro do Islã. Por isso que Imam al-Shawqani, rahimahullah ta'ala, ele disse: o jejum é a única ação que no dia de Qiyama não lhe será retirado o servo. O que significa? No dia de ajuste de contas entre aquilo que o servo cometeu para com outras criaturas, aquilo que é acertar as contas das injustiças cometidas entre um e outro. O que significa? Eu hei de vir com alguém que eu provoquei, insultei, fiz tudo, injuriei, eu fiz qualquer coisa. O que vai aparecer é que o jejum, tudo eu posso ser retirado para pagar naquele dia em que o ajuste de conta é feito pelas duas ações. E o jejum não consta lá, não é aquilo que Allah irá retirar do servo no dia de Qiyama. Allah vai retirar tudo de ti para pagar as tuas contas com outras pessoas que você injuriou, mas o jejum Allah não irá retirar. Tudo, se for verdade, é pelo valor de jejum. Mas o que vai acontecer é que nós no Islã encontramos o salati. Primeiro, o Sheikh Imam al-Shawqani, rahimahullah ta'ala, quando ele falou acerca do jejum, dizer que o jejum não tem, quer dizer, não é aquilo que será retirado do servo no dia de Qiyama, ele é desmentido com o hadith de Abu Huraira, radiallahu ta'ala, hadith que nós conhecemos como o hadith do falido, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para os seus companheiros: atadiruna man al-muflis? Por acaso vocês conhecem quem é o falido? E os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele: al-muflis fina, o falido para nós, man la dirhama wa la mata, é aquele que não tem bens e nem tem dinheiro. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: innama al-muflis min ummati, o falido no meu povo, man ya'ti yawm al-qiyama bis-salati was-siyami was-zakati. O que significa? O salati está lá incluso, o jejum está lá incluso, o zakat está lá incluso. Quando o Imam al-Shawqani disse que o jejum não será retirado do servo, esse hadith desmenta ele. O que significa? O jejum, por mais que ele tem muita gente, o jejum, nós encontramos o jejum no nosso meio, ele tem muita campanha, o jejum tem muita aderência, o jejum as pessoas aproximam a mesquita, no jejum todo mundo muçulmano está lá a jejuar, quer dizer, tem muita gente, a gente já vê na estrada, nas nossas ruas, as mulheres vestidas de hijab, já conseguimos ver o jejum, com tudo que o jejum nos abrilhante daquilo que é da sua bênção, mesmo com isso tudo, o jejum não supera o valor do salat. Mesmo com isso tudo que o jejum traz para a nossa comunidade, isso tudo que vocês veem, com tudo que o jejum nos apresenta, que nós já conhecemos, enchentes nas mesquitas, enchentes, as pessoas começam a ser um pouco mais virtuosas, começam a ser mais dadas, começam a ser mais caridosas, com tudo isso que o jejum nos traz, não supera o valor de um único salat. Quem está a dizer isso é al-Thawbani, hadith narrado por al-Thawbani, radiyallahu ta'ala anhu, hadith que se encontra no livro de Imam al-Bukhari e Muslim, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: istaqimu wa lam tuhsu, mantenham-se firmes, mesmo que isso seja difícil para vós. وَعَلَمُوا سَيْبًا أَنَّ خَيْرَ عَمَالِكُمُ الصَّلَةِ. A melhor vossa obra é o salat. O salat, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: عَلَيْكَ بِالصِّيَامِ, apeguei-te ao jejum, فَإِنَّهُ لَعِدْلَ لَهُ, porque o jejum não tem comparação.
todos os ânimos, na unanimidade, disseram isso depois do Salat. O Salat mantém o seu valor único. O Salat mantém a sua grandeza. O Salat é aquilo que nós conhecemos primeiro. Chega, é suficiente o Salat com o seu valor, por o Salat ser o primeiro pilar a ser obrigatório para os muçulmanos no Islã. Chega de ser o teu valor. Chega de ser o Salat ter o seu valor, por sabermos que o Salat, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam teve que ir buscar no Mi'raj. O Salat é aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia para Bilal: Arihna biha ya Bilal. Oh Bilal, tranquilizai-nos com o Salat. Convocai as pessoas para a nossa tranquilidade. O Salat. O Salat é o pilar do Islã. O Salat é a fonte do Islã. O Salat é a força do Islã. O Salat é o poder do Islã. O Salat é tudo aquilo que você conhece de bom no Islã. O jejum, com tudo que ele tem, com todas essas pessoas que vêm, fazem Salat no mês de jejum, aparecem nas mesquitas no mês de jejum, com tudo isso que o jejum tem. Imagine que o jejum estivesse deste lado, com todo o público do mundo, com esse todo o panfleto que se faz no mundo, com esse todo mundo, muçulmanos falando, não muçulmanos falando que os muçulmanos estão de jejum, com essa toda a propaganda que vocês conhecem acerca do jejum, e o Salat de um outro lado, este com o público dele, este sem nenhum público. Mesmo que não tivesse ninguém ao lado do Salat, com todos esses que vêm com jejum para o Islã, não supera o valor do Salat. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, hadith que se encontra nas narrações autênticas, o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando falou بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة, a diferença entre o crente e o descrente é o abandono do Salat. Numa outra narração, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: فمن تركها فقد أشرك, aquele que abandona o Salat, ele cometeu o quê? Cometeu o shirk. Ele associou algo a Allah. Como é que você não associa algo a Allah? Consta no livro de Imam al-Tabarani, rahmahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ele fez o seu salat al-Asr junto dos seus companheiros. Quando Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, deu o primeiro salam, deu o segundo salam e olhou para a sua volta, viu que algum companheiro não estava lá na hora do Salat. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala era khalifa na altura e perguntou sobre este homem: Aina huwa? Onde que ele está? Por que não veio fazer o Salat? Foi dito para Sayyidina Umar: Fa innahu marid. Ele encontra-se doente. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda saiu até a casa deste companheiro que não compareceu na hora de Salat al-Asr e bateu a porta dele. E ele lá dentro, que estava dentro da sua casa, quando viu alguém que batia a porta, ele disse: Man fil bab? Quem está batendo a porta? Seguidina Umar respondeu: Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda. É Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Quando o homem ouviu o nome de Umar, apressou-se e abriu a porta e disse para Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab: Labbayka ya Amir al-Mu'minin. Estou aqui pronto para ti, ó Umar, o líder dos crentes. Sayyidina Umar perguntou a ele: Atulabbi min abdi min abdillah? Atulabbi min abdi min ibadillah? Tu estás pronto para uma simples criatura das criaturas de Allah? Wala tulabbi? Não estás pronto a responder o chamado ila man da'aka min fawqi as-samawati wal-ard, daquele que te chamou sobre os sete céus e a terra? Hayya 'ala as-salah. Quantos de nós não fazemos salat porque estamos preocupados com coisas mundanas? Damos valor a coisas mundanas: dinheiro,
damos valor a coisas mundanas, poder, damos valor a coisas mundanas, homens, respeitamos mais homens, damos demais dedicação. Por isso o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ أَشْرَكَ. Aquele que abandona o salah, então ele cometeu o shirk. Então cometeu o shirk porque ele atendeu coisas que têm a ver com a criação do mundo. Ele atendeu coisinhas insignificantes e abandonou o chamado de Allah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Allah, quando te chama, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como consta no livro de Imam no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando ele disse: ذكر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة يوما. O profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم mencionou acerca de salat e disse: من حافظ على الصلاة, aquele que é cuidadoso no cumprimento do salat, كان له نورا, ele terá o brilho, conquista o brilho da parte de Allah. وبرهانا, ele conquista a evidência da sua fé da parte de Allah. وَنَجَاتَ, ele conquista a sua salvação diante de Allah. وَمَنْ لَمْ يُحَافِذُ عَلَيْهَا, aquele que não cumpre com o salah, pode cumprir com o jejum, pode cumprir com o hajj, pode cumprir com o zakat, pode cumprir com tudo. وَمَنْ لَمْ يُحَافِذُ عَلَيْهَا, aquele que não cumpre com o salah, aquele que não é cuidadoso com o salah, لَنْ تَكُنْ لَهُ نُورًا, ele não terá brilho, وَلَا بُرْحَانًا, nem evidência, وَلَا نَجَاتًا, nem salvação. وَحُشِرَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, ele no dia de Qiyama estará na companhia de quem? Firauna, Hamana, Qaruna, Ubay ibn Khalaf, kafiris. Não fazer o salah, quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: وَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ أَشْرَكَ, aquele que abandona o salah cometeu o shirk. É porque você estará com Firauna, porque kafir, idólatra, mushrik, é Firauna, faraó. Hamana, kafir, mushrik, estará com ele. Qaruna, كافر مشرك, تركوا إلي أبي بن خلف. إمام بن كيم رحمه الله تعالى إلي ديسي aquele que não faz o salat por causa do seu poder, você ouve todos os dias حي على الصلاة, porque você é ministro ou porque você tem autoridade, porque você tem o poder, então não consegue abandonar o seu trono para ir fazer sijidá na parte de Allah subhanahu wa ta'ala, ir prostrar-se diante de Allah, o Senhor dos céus e da terra, aquele que tudo quanto existe nos céus e da terra, prostra-se diante de Allah. Você ouve todos os dias Hayya ala salah, por causa do seu poder. Você não deixa, não abandona o seu poder para ir prostrar-se diante de Allah. Você estará com o faraó. Aquele que não abandona o seu dinheiro, a sua riqueza, no momento em que está cheio de dinheiro, yahsabu anna ma lahu akhlada, ele vai contando o seu dinheiro e acha que aquele dinheiro vai lhe fazer ele viver eternamente. E ele, hayya ala salah, hayya ala salah, e ele não vai fazer o salah. O que que acontece com ele? Ele estará com Qaruna, rico. Qaruna era rico, mais do que ele. E desobedeceu a Allah, não agradou a Allah por causa de dinheiro. Então você não faz salat por causa de dinheiro, estará com Qaruna. Hamana, seu ministro. Esse Hamana, há pessoas que estão encarregadas de alguma coisa. Trabalho, fazem não sei o que por causa de patrão. Algumas vezes as pessoas adoram pessoas. Pessoas começaram a ser adoradas e Allah começou a ser negligenciado. Você adora a pessoa. Quando ele te diz venha 4 horas, você vai 4 horas. Quando ele te diz vem 10 horas, você vem 10 horas. Quando ele diz fica em pé, você fica em pé. Senta, você senta. Você está adorando dinheiro. Não está a adorar Allah. No dia de Qiyama você estará com quem? Hayya ala salah. Você não vem porque está cumprindo isso com o meu patrão. Patrão, você estará com quem no dia de Qiyama? Ubay bin Khalaf, Firauna. Acredita uma coisa, meu querido e amado irmão. Allah não nos concedeu dinheiro. Allah não nos concedeu riqueza. Allah não nos concedeu nada senão por causa do salah. Se você tem dinheiro e não faz salah, o que é que te serve o teu dinheiro? Se você tem dinheiro e negligencia salah, escuta a hadith de Waqid ibn Layfi radiyallahu ta'ala anhu wa arda, hadith que se encontra no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal
رحمه الله تعالى. حديث من روي بن حبان, حديث من روى البيهقي رحمهم الله. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, como disse Waqid ibn Layth radiyallahu ta'ala anhu wa arda, entrávamos e íamos ter com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempre que ele era revelado algo da parte de Allah, e ele nos falava daquilo que foi revelado. E um certo dia ele disse, qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala diz, inna anzalna al-mala, escutar bem, você que tem dinheiro e não faz salat, mas jejua, não faz outras coisas, inna anzalna mala, Allah que está a dizer, nós enviamos a riqueza para o mundo, li iqami salah wa ita'i zakah, para que as pessoas cumprissem com o salah e pagassem com o zakah. Agora já viste? Dinheiro é o quê? Sem salah, nada, não vale nada. Sabe? Por nós abandonarmos o salah, somos pobres como somos hoje, somos fracos como somos hoje. Por mais que isso, toda a gente faça jejum, todo mundo faça jejum, se nós não fizermos salah, seremos o povo mais fraco do mundo. Quem disse é um judeu. Um judeu disse para o povo judeu, disse, لو جمع المسلمون, no dia que os muçulmanos juntarem-se na hora de salat al-fajr, como se juntam na hora de salat al-jum'ah, a vitória seria deles sobre a Palestina. Nenhum povo no mundo iria maltratar os muçulmanos. A força está no salat. Quem disse isso? Aquele que conquistou a Palestina. Aquele que conquistou a Palestina, Sayyidina Umar, quando ele olhava as pessoas a fazerem o salat, dizia, min huna ya'ti nasruna, daqui vem a nossa ajuda da parte de Allah. Quando via pessoas a dormir, e dizia, aqui vem a nossa derrota. Quando o muadzin diz todos os dias no fajr, na hora de salat, hayya ala salat, você está a dormir, nós conquistamos, temos muito dinheiro, não é isso? O ser humano tem muito dinheiro, construiu o prédio mais grande do mundo, não sei o que, tem o melhor carro do mundo, tem não sei o que, jejua muito no mês de Ramadan, mas qual é a nossa força? Não temos, perdemos tudo. Somos o povo mais humilhado do mundo, somos o povo que estamos a morrer em Rohingya, somos o povo que estamos a morrer na Palestina, somos o povo que estamos a morrer na Tunísia, somos o povo que estamos a morrer todo o mundo, somos povos que estamos a ser maltratado todo o mundo. Falta de salá. Faz salat, Allah dá poder a esse povo. Não existe algo, nem jejum, que supera salat. Salat. Basta quando o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia a sua súplica, dizia, oh Allah, conceda a frescura dos meus olhos no salat. Basta. Basta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dizer para Bilal, arihna biha ya Bilal, oh Allah, tranquilizai o nosso coração com o salat. Se muçulmanos não fazem salat, está onde? Você quer que muçulmanos fortes? Podem encher esses todos no mês de Ramadan. Mesmo que todo mundo, todo muçulmano, venha para a mesquita no mês de Ramadan, enquanto eles não fazem salat, não fizeram nada. Salat é a nossa força. Enquanto nós cumprimos com o salat, nenhum povo no mundo irá nos maltratar. Mas sim, enquanto negligenciarmos o salat, enquanto formos só atrás de dinheiro, todos os dias, só queremos dinheiro, temos todo o dinheiro do mundo, já conquistamos dinheiro, mas conquistamos poder? Não. Conquistamos honra? Não. Por causa do quê? Falta de estar lá embaixo. Enquanto o muçulmano punha esta parte toda debaixo da terra, a sua força vinha do Samá. A força dele vinha dos céus. Quando ele se prostrava, não tinha dinheiro, não tinha prédio, não tinha nada, não tinha carro, não tinha nada. O que ele tinha era a força da testa, aqui, esta parte. Fazia assim todos os dias no salá. Allah dava proteção a ele dos céus e até na terra. Okay? Hoje o muçulmano tem prédios grandes. Não consegue ter força nem poder aqui na terra. Queres mais o quê? Queres mais o quê? Veja que o salá é a proteção de todo muçulmano. Consta no livro de Imam Bukhari e Muslim. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, certa vez estava ele praticando o salá. Abu Lahab ou Abu Jahal viu o profeta Muhammad dizendo o quê? Wallati wal Uzza. Wallati wal Uzza.
لو رأيت محمد صلى الله عليه وسلم ساجد عند القابة no dia que eu ver o Muhammad sallallahu alaihi wasallam prostrado diante de Kaaba, irei levar o meu pé, pisarei o pescoço dele. Um dia o profeta sallallahu alaihi wasallam estava lá a fazer o sijida, estava lá prostrado diante de Allah. Abu Jahl veio tentar pisar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As pessoas viram Abu Jahl afastar, a passar longe de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quando perguntaram a ele, você tinha jurado que ia pisar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ele disse, quando eu aproximei dele, ara'aytu bayni wa baynahu handaka. Quando eu aproximei dele, eu vi uma trincheira. Vi anjos lá a me afastar. Ele disse, ara'aytu ajniha. Eu vi jinns lá, protegendo a ele. Quando disseram para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, escuta o que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Walladhi nafsi Muhammadin biyadi, juro por aquele cujo em suas mãos está a alma de Muhammad. Law iqtarabat minni, se Abu Jahl tivesse aproximado de mim, latafattakhathu al-mala'ikatun 'utwan 'utwa. Os anjos teriam despedaçado a ele no salat. Não provoca quem está a fazer salat. Faça lá juzil sem salat. Faça lá zakat sem salat. Faça lá hajj sem salat. Salat está lá. Primeiro testemunho que não existe ninguém que merece ser adorado além de Allah, que Muhammad é seu ser o mensageiro. Depois vem o quê? Salat. Tem o seu valor garantido. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.